galera, estamos aqui mais um vídeo aqui no canal. Mais um vídeo que vamos jogar de novo City Bridge, quem sabe? Então simbora. Watch this game. Galera, pra quem sabe nos outros vídeos, a gente colocou. Será que a gente colocou? Terminal de ônibus, o campo de futebol, a usina de energia solar, a usina de tratamento de esgoto, essa daqui, a usina de bombeamento de água, também a peixaria. Tem alguns coqueiros, sabe? E alguns pontos turísticos, pra quem sabe. Esse aqui, ó, a casa histórica, praça também, ó, parque, essas coisas. Bônus. Assistir o anúncio. Conto. Vou explorar a cidade vizinha. Vocês também vão junto com nós. Viajando para a cidade vizinha. Armazém comercial Daniel. Tem nada. Que é isso? Parece um carro misturado com minhoca isso daqui. Cadê os minhoquentos? Meu Deus do céu, bicho. Olha o tamanho do mamute que o vizinho colocou de escola. Escola de ensino médio. Também hospital também. Será que os balões estão bem aqui? Os balões? Não por aqui não. Sabe, viu? Rapaz, viu? Alguém pode me explicar, pelo amor de Deus, que diabos alguém coloca uma usina nuclear? Rapaz do céu. Aqui, ó, ponto aqui, ó. Tem dois aqui. Cadê o helicóptero? Esperando spawnar agora um helicóptero aqui, bicho. Olha que dá um balão! O que mais da hora, galera, são os boldinhos, ó. Olha aqui, os boldinhos. Olha que da hora o boldinho saindo, velho. Eu gosto muito. E o boldinho. Olha o helicóptero! Pouso no apartamento. Quem coloca 5 catavento? Também tem um aqui também, ó. Um aqui. Meu Deus do céu, o vizinho tá até rico. Colocou aqui, ó. 3 lixão. Meu Deus do céu. Quase 300 habitantes na cidade dele. 300 mil habitantes. Meu Deus do céu. Galera, esse prédio aqui parece o prédio aqui do Nova York. Olha o helicóptero do bombeiro. Olha o helicóptero. Ele deve assistir que ele apertei. Voltando para a sua cidade. Mas galera, então, eu vou encerrar esse vídeo. E espero ter gostado. Deixa um like, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo. Então,